do Cacá Menezes, que estreia segunda, vai estrear amanhã no Jornal Notícias do Dia. Quer fazer um programa divertido? A gente tem que entregar pra rede na pontualidade. Será que o Jean Presser não tá pra lá? Boa noite a todos, estamos juntos novamente. E você tem que maturar tudo lá em interface triste. Hoje eu desaprendi a apresentar, cara. Tô vendo. Desaprendi a apresentar. A CNN Rádio estreou nesta terça-feira, dia 13 de outubro. A iniciativa é uma parceria da CNN Brasil com a Rede Transamérica e levará o conteúdo jornalístico da emissora para 196 cidades brasileiras, com alcance potencial de 55 milhões de pessoas. CNN Manhã, com Roberto Nonato. Agora 6 em ponto, bom dia. Seja bem-vindo, seja bem-vinda. É uma honra inaugurar a nova plataforma da maior do mundo no Brasil. Está no ar a CNN Brasil Rádio. Mais um veículo para você acompanhar as principais informações do Brasil e do mundo com a movimentação dos analistas, dos comentaristas, dos repórteres, da equipe da CNN Brasil, não só em território nacional, mas também em todo mundo. A partir de agora, você acompanha o CNN Manhã na CNN Brasil Rádio. A programação da CNN Rádio será veiculada de segunda a sexta-feira, das 6 horas até o meio-dia, período considerado o horário nobre do rádio. Ao longo da tarde e do início da noite, a equipe da CNN entrará na programação com as notícias mais importantes do momento, os Breaking News. O dia começará com CNN Manhã, programa comandado por Roberto Nonato, profissional com mais de 30 anos de experiência em rádio, recém-contratado junto à rede CBN. Das 6 horas às 10 da manhã, Nonato vai comandar a equipe de jornalismo da CNN e levar aos ouvintes as notícias mais importantes do Brasil e do mundo. Na sequência da faixa matinal, das 10 horas até o meio-dia, Sidney Rezende e Thaís Herédia assumem o comando dos microfones. A dupla levará aos ouvintes os principais assuntos do dia, com comentários, análises e a participação do time de repórteres da CNN. Dentro da programação do período da manhã, os âncoras da CNN Brasil, como William Vac, Daniela Lima e outros analistas de política e economia, apresentarão quadros fixos na emissora. Além disso, a programação contará com a participação do time de repórteres da CNN em todo o Brasil e correspondentes no exterior. A CNN Brasil chegará aos ouvintes operando sempre em FM, através das emissoras próprias da Rede Transamérica nos principais mercados do país. É possível também ouvir a CNN Rádio pelo site, pelo app da CNN, pelo YouTube da CNN e pelas plataformas da Transamérica. CNN, a maior do mundo, agora no seu rádio. O Cacá Menezes, que estreia segunda, vai estrear amanhã no Jornal Notícias do Dia. Quer fazer um programa divertido? A gente tem que entregar pra rede na pontualidade. Será que o Jean Presser não tá pra lá? Boa noite a todos, estamos juntos novamente. E você tem que maturar tudo lá em interface triste. Hoje eu desaprendi a apresentar, cara. Tô vendo. Desaprendi a apresentar.